no Poder e Negócios deste domingo, você vai saber como a nova montadora de automóveis que será construída em Araripina, no Sertão, vai trazer oportunidades para o Estado. Vamos falar sobre a seleção de trabalhadores para construir o empreendimento. Você vai saber também por que Pernambuco foi escolhido para receber essa montadora. Os carros que serão produzidos, os modelos. A nossa conversa é com o diretor-presidente do Grupo NBR, Evandro Lira. É às 10 da manhã. Até lá!